Aqui Henrique Nakamura, diretamente para Nakamura TV, é nóis, rapaziada. Fim de tarde, domingão de aqui em Nagoya. Vou lá numa farmácia lá para fazer a compra lá, umas coisas que eu preciso e amanhã é dia de trampo já. Aí, rapaziada, é nóis. Vai onde eu tô aqui, tem muita coisa aqui, né? Muitas coisas. Restaurante tem um monte aqui. Tempo aqui tá meio quente ainda. Softbank. Henrique acabou de despedir para vocês, para todos os youtubers do Brasil e do mundo, é nóis. Valeu, fui. Se inscreva numa rede social do meu Facebook e Twitter. Valeu, fui.